Olá, meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, bem-vindos mais uma vez ao nosso programa Testemunho de Fé. Aqui quem fala é o Padre Paulo Ricardo e quero convidar você nos próximos minutos a refletirmos a respeito da Palavra de Deus que a Igreja nos propõe nesse 29º domingo do tempo comum. O Evangelho que nós iremos refletir nesse domingo é o Evangelho de São Marcos, no capítulo 10, versículos de 35 a 45. Vejam, aqui Jesus está falando da sua paixão e da forma como Deus, na sua providência divina, quer nos salvar. É interessante nós notarmos como é difícil nós entendermos, enxergarmos a mão de Deus e a forma como Deus vitorioso quer agir em nossas vidas. Jesus já está há algum tempo tentando ensinar isso para os seus apóstolos. Veja, por exemplo, na profissão de fé de São Pedro. Os apóstolos entenderam lá, os 12, os escolhidos de Jesus. Jesus perguntou, quem dizem que eu sou? E São Pedro diz, tu és o Messias, o Filho de Deus vivo. Eles já têm fé, já estão acreditando. Coisa que o povão ainda não entendeu. Mas eles já entenderam que Jesus é o Filho de Deus. Mas quando eles entendem que Jesus é o Filho de Deus, como é que eles imaginam que Deus vai salvar o mundo? Né? Bom, eles imaginam que Deus vai salvar o mundo de uma forma triunfante, né? Vai chegar nas nuvens com poder e glória, né? Vai chegar chegando, vai chegar acabando com a palhaçada toda, fazendo justiça e pronto. Mas ali, exatamente quando Jesus revela quem ele é, que ele é o Filho de Deus, que ele é o Salvador, que ele veio para salvar o mundo, é que Jesus então revela que a forma que na sua bondade e providência Deus preparou para salvar o mundo é uma forma totalmente decepcionante para nós, seres humanos. É através da cruz. Jesus começa a prever que ele irá para Jerusalém para morrer crucificado. Aí São Pedro, exatamente São Pedro que tinha entendido quem era Jesus, diz que ele diz, não, Jesus, por favor, Jesus, desse jeito não. E Jesus disse para Pedro, afasta-te de mim, Satanás. Vai, Jesus, sobe ao Monte Tabor, se transfigura, mostra a glória dele. Vocês estão vendo, eu sou o Filho de Deus de verdade. São Pedro não falou bobagem. Quando ele disse que eu sou filho de Deus, sou eu mesmo. Olha aqui, minhas vestes resplandecentes, meu rosto luminoso. Aí vem uma nuvem, a voz do Pai diz, esse é o meu filho muito amado. Escutai o que ele diz. Deus está dizendo, pessoal, tá, tudo bem, mas vamos escutar? Vamos parar de escutar a imaginação de vocês e escutar o que Jesus está dizendo? Jesus desce da montanha e diz uma segunda vez. Eu vou para Jerusalém e eu vou morrer crucificado. E aí, reação dos 12 apóstolos. Ah, quem que vai ser o maior no reino, quando vier o reino, quem que vai ser, quem que vai ter o maior cargo? Ah, quem vai ser maior, quem vai ser menor? Mas, gente, para! Vocês não estão escutando nada, vocês não estão entendendo. Qual é a parte de morrer na cruz que vocês não estão entendendo? E vejam que aqui nós não estamos falando do povão, nós estamos falando, né, do alto clero. São Pedro, o primeiro papa, não entendeu nada. Jesus chama ele de Satanás. Os 12 apóstolos, né, não entenderam nada. Estão lá disputando os primeiros lugares. Agora Jesus, então, finalmente, nesse capítulo do Evangelho que nós estamos lendo, Jesus decide subir para Jerusalém. Ele parou de anunciar, agora ele está subindo. Ele disse, vamos lá, eu vou para Jerusalém, vou ser entregue. Novamente, os discípulos não entendem nada. É a cena do Evangelho desse domingo, onde Tiago e João, filhos de Zebedeu, pedem a Jesus,
quando você vier no seu reino, nós queremos sentar um ao seu lado direito, outro ao seu lado esquerdo. Aí nós queremos ser os principais ministros. Mais uma vez, não entenderam nada. Não entenderam bulhufas. Então vejam como é difícil. Não é difícil a gente aceitar Jesus. É difícil a gente entender que o caminho é a cruz. E que Jesus não vai nos salvar por outro caminho. Ou seja, se a gente viesse aqui pregando Jesus, um Jesus milagreiro, que faz curas, prodígios, salva, liberta, um Jesus analgésico, que resolve o problema da nossa dor, ah, Jesus, vem cá, eu queria, faz esse favor para mim, né? Sei lá, cura esse meu parente, resolve meu problema de desemprego. Jesus que viesse para dar pão e circo para o povo. Um Jesus assim. Ah, vamos fazê-lo rei, né? Mas o problema é que Jesus não veio assim. Ele veio para morrer crucificado e ele quer que nós participemos desse mistério. Todo mundo quer Jesus, mas ninguém quer Jesus crucificado. E se alguém aceita Jesus crucificado, não quer ser crucificado junto com ele. Esse é o problema. Mas Jesus quer que nós sejamos crucificados junto com ele. Jesus quer que o nosso egoísmo seja crucificado. Então, eu gostaria de, chegando a esse ponto, que nós estamos já comentando plenamente o Evangelho desse domingo, eu gostaria de comentar um detalhe do Evangelho que, inclusive, na tradução litúrgica aqui do Brasil, não está traduzido com toda a sua riqueza. Vamos lá, vamos ler. Está escrito assim: Jesus chamou os 12, né? Até aqui a conversinha tinha sido com Tiago e João. Agora Jesus quer dar uma lição para todo mundo. Chama os 12 e diz assim: Vós sabeis que os chefes das nações as oprimem e os grandes as tiranizam. Mas entre vós não deve ser assim. Tudo bem. Mas eu quero notar um detalhe que não está bem traduzido. Está dizendo assim: Vós sabeis que os chefes das nações as oprimem. Não. O original do Evangelho de São Marcos tem uma nuance que não está no Evangelho de São Mateus, no capítulo 20, que tem esse mesmo trecho. São Marcos diz assim: Vós sabeis, não que os que dirigem as nações, vós sabeis que aqueles que acham que dirigem as nações as tiranizam. Quer dizer, César, que está lá em Roma, sentado no trono, ele acha que dirige as nações. O pessoal acredita que é ele que está dirigindo. Oidate hoti hoi docuntes arhein tonethnon. Oidate, sabeis, hoti que hoi docuntes, os que são julgados, os que acham docuntes, de aparência, de doxa. Archen tonethnon, governar, que são os principados das nações, são os príncipes que governam as nações. Aqueles que acham que governam as nações tiranizam e oprimem. Sim, é verdade, eles fazem isso. Nós temos, sim, poderes humanos que oprimem e tiranizam as nações. Mas a primeira coisa que São Marcos quer que a gente entenda aqui é que eles acham que governam a história. Mas quem governa a história é um outro. O pantocrator da história é um outro, é o crucificado. É Jesus. É ele quem tudo governa. E a história, por mais desastrada que ela possa parecer, por mais que
aos olhos incrédulos dos discípulos, aquela cruz seja um fracasso? Para quem tem fé, para quem verdadeiramente enxerga não a aparência, mas a verdade, existe um outro que governa as nações. Nosso Senhor Jesus Cristo é quem governa o destino das nações. Eu digo isso porque essas reflexões são importantes. Nós aqui no Brasil, de uma forma especialíssima, estamos vivendo esse momento de preparação para o segundo turno nas eleições. Acusações de todos os lados, né? Todo tipo de tentativa de subverter as coisas. E, no entanto, esses poderosos acham que governam. Mas é só uma aparência. Existe um poder maior que tudo governa. E Jesus não está admirado que o pessoal lá de Roma, César, os senadores romanos, o império, ache que eles governam as nações. Mas o que acontece é o seguinte, é que vocês que são meus apóstolos, vocês que são meus papas, cardeais, bispos, padres, vocês que são meus discípulos e que creem verdadeiramente, vocês têm que entender que entre vós não deve ser assim. Não deve ser assim em que sentido? Não deve ser assim no sentido que vocês não devem tiranizar e não devem oprimir. Mas também entre vós não deve ser assim de vocês acharem que são vocês que governam. Porque isso é ridículo. Agora vamos aplicar isso à sua vida. Você, fiel leigo, mas é você que, sinceramente, você realmente acha que você vai se salvar? E que é você quem vai governar a sua vida? E que é você que vai fazer de você um grande santo? Nossa, Jesus, dá um jeitinho aí para você entrar num trono de glória lá no céu do teu lado direito, do teu lado esquerdo, né? E você quer a maracutaia, você quer o jeitinho brasileiro, né? Porque não sei se vocês estão sabendo, né? Os filhos de Zebedeu, Tiago e João, são filhos de Zebedeu, mas não são galileus, não, eles são brasileiros, né? Eles gostam do jeitinho brasileiro, da maracutaia. Vão lá, chama Jesus do lado e diz: Jesus, ó, seguinte, vamos passar a perna nos 10 aqui, ó. São 12. Vamos passar a perna nos 10. Dá um jeitinho da gente sentar um à tua direita, outro à tua esquerda. Mas o que é isso? Vocês querem mesmo? Só tem um jeito. Bebam o cálice que eu vou beber. Se unam à minha cruz. Bebam o cálice que eu vou beber. Sejam batizados no batismo que eu vou ser batizado. Morram comigo na cruz. Porque entre vós não deve ser assim. Vocês querem ser grande? Então seja o servo, no original grego, diáconos, aquele que é servidor. Você quer ser o primeiro? Então seja o escravo de todos, no original grego, doulos, escravo mesmo. Porque o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida como resgate para muitos. Jesus veio dar a vida. Vocês querem seguir Jesus? Então é esse o caminho. Nós somos o servo de todos. E o serviço que a gente vai fazer, atenção, não é um serviço de colocar um avental e servir às mesas como garçom. Não é isso. O serviço é dar a vida. O serviço é entender o seguinte: você não tem vida, você é para os outros. Para com esse negócio de querer achar que você tem vida.
de querer achar que você domina a sua vida. Mas isso é uma ilusão. Vocês sabem que os que acham que dominam, tiranizam. Você acha que você é dono da sua vida e você se comporta como um tirano. Você acha que a sua vida pertence a você e você se comporta como um opressor. Mas você diminua de tamanho e saiba que você é um escravo de amor. Que existe um Senhor, existe aquele que domina a sua vida, existe o Pantocrator da sua vida, que é Jesus. Una-se a Ele na pequenez da morte da cruz, do entregar sua vida, do ser para os outros. Peça esta graça, peça esta luz sobrenatural, uma luz que verdadeiramente seja para você graça sobrenatural e que lhe dê a possibilidade de fazer algo, porque não é você quem faz, você é simplesmente instrumento da graça de Deus. Meus queridos, nós estamos aí às portas do segundo turno. O Brasil é uma terra que foi chamada por Deus com uma vocação especialíssima. A unidade do nosso país, enquanto você olha, por exemplo, para a América Latina, toda ela dividida em pequenas repúblicas, a unidade do nosso país mostra que nós temos uma vocação. Uma vocação para a unidade, não para ficarmos nos degladiando, mas só haverá verdadeira unidade e paz no nosso país quando nós nos submetermos debaixo da cruz de Cristo. O Brasil nasceu como terra de Santa Cruz. O Evangelho desse domingo mostra discípulos queridos e amados de Jesus. Nós estamos falando aqui não de qualquer apóstolo, estamos falando de Tiago e João, prediletos de Jesus. O Evangelho desse domingo nos mostra que estes homens com vocação privilegiada são chamados por Jesus a segui-lo na cruz, beber o cálice que Jesus vai beber, ser batizado com o batismo que Jesus será batizado, ou seja, a cruz de Cristo, sangue e água que brotam do lado de Cristo. Eles são chamados a seguir Jesus nisso, em dar a vida para o resgate de muitos. Esta é a vocação privilegiada, mas estes dois, Tiago e João, não estão compreendendo. Não estão compreendendo. Como o Brasil não está compreendendo. Meus irmãos, nós precisamos que cada um de nós, brasileiros, submetamos o nosso coração a Jesus Cristo. Que cada um de nós coloque o seu coração diante de Jesus para servi-lo, para dizer: Jesus, eu não me pertenço. A minha vida é uma vida que deve ser derramada como o vosso sangue foi derramado na cruz. Essa é a vocação do Brasil. Essa é a nossa vocação, terra de Santa Cruz. Mas se Deus não reinar no coração dos brasileiros, o que vai acontecer? Vai acontecer que aqueles que creem, que acham que dominam as nações, vão tiranizar. Ou seja,
Aqueles que se acham muito espertos vão querer transformar o Brasil num lugar de opressão e de falta de liberdade. Não faltam exemplos na nossa infeliz América Latina. Cuba, Venezuela. Aqui do lado, eu moro no Mato Grosso, aqui do lado da Bolívia. Estão aí proibindo Bíblia, proibindo pregação, proibindo a conversão dos cristãos. Eles tiranizam. E, no entanto, só haverá verdadeiro resgate quando nós, cristãos, seguidores de nosso Senhor Jesus Cristo, soubermos que a verdadeira vitória está na cruz de Cristo. Nós precisamos nos oferecer. Por isso, nesses dias que faltam para o segundo turno, vamos procurar fazer a nossa parte. Procure um sacerdote para se confessar. Procure estar em estado de graça. Reze o Santo Terço. E mais uma vez entregue o nosso país nas mãos de Deus. Mas não é possível entregar o Brasil nas mãos de Jesus se nós não entregarmos nossa vida nas mãos de Jesus. Se você não se entregar, não haverá entrega se você não se entregar. Então, é isso que nós precisamos fazer. Jesus hoje olha para você como olhou para os seus prediletos e amados discípulos, Tiago e João. E ele pergunta para você hoje: vós podeis beber o cálice que eu vou beber? Podeis ser batizados com o batismo que eu vou ser batizado? Eles responderam admiravelmente: podemos. Acho que eles não estavam entendendo o que eles estavam respondendo, né? Mas Jesus então lhes diz: vós bebereis o cálice que eu devo beber. Vós sereis batizados com o batismo. E a gente vê na vida de Tiago e João que foi assim mesmo. Tiago foi o primeiro dos apóstolos a derramar o sangue no martírio, e São João recebeu a graça de estar junto com Jesus no sofrimento da cruz. De fato, eles foram privilegiados em seguir Jesus. Mas e nós, terra de Santa Cruz? E nós, Brasil, com nossa vocação, como é que nós seremos uma terra com a unidade de Deus seguindo a nossa vocação e a nossa missão? Somente debaixo da cruz de Cristo, com Maria, nossa mãe, Nossa Senhora Aparecida. Vamos lá, vamos dar a nossa vida, espiritualmente e concretamente, pela salvação das almas. E então, estaremos seguindo nossa verdadeira vocação. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe o nosso país e resgate a verdadeira vocação desta grande nação, debaixo do poder de Deus e da cruz vitoriosa de nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.